O trabalho é uma necessidade natural e eterna da raça humana, sem a qual o homem não pode existir. Diferente dos animais irracionais, que se adaptam passivamente ao meio ambiente, o homem atua sobre ele efetivamente. Ei, o que você está lendo? Ué, eu estou lendo ali o roteiro. Não, cara, deixa de bobeira, é só falar. Então fala você então, não quero mais falar. Ih, cara, qual é, meu irmão? Então eu falo, eu sei falar. O trabalho passou por diferentes etapas. Desde o princípio, nas comunidades primitivas, em que o homem utilizava pau e pedras, até o capitalismo, em que o homem ainda trabalha com pau e pedra, e mais umas tranqueiras tecnológicas, sempre houve uma certa organização. Uma certa, certa, tudo faz. Vamos ao gráfico explicativo. No passado, o homem trabalhava para produzir o que consumia, seja em roupas, alimentos ou moradia. Ao constituir as primeiras sociedades ou povos, o trabalho era recompensado por mercadorias, como uma espécie de troca. Com a introdução da pirâmide social, aos menos favorecidos foram atribuídos trabalhos sem remuneração, e em geral sequer recebiam em contrapartida moradia e alimentação para sua subsistência. Com a chegada da industrialização, a partir do século 18 e 19, foi criado o trabalho formal, onde eram definidas as tarefas e a remuneração devida. No século XX, foi instituído o contrato de trabalho, contendo regras que regem os direitos e deveres entre patrões e empregados. Criou-se então as primeiras classes trabalhadoras, com a classificação em cargos, funções, atribuições e salários. Com toda essa evolução, porém, não houve uma preocupação inicial com o impacto que ela causaria ao meio ambiente. Alguns danos são irreparáveis. O sistema atual de trabalho provavelmente não é o melhor, mas também não é o pior. Sabemos que algumas coisas precisam mudar, mas para isso provavelmente levaremos mais alguns anos, ou décadas, quem sabe. O nosso programa termina por aqui. Até a próxima!